Edson, na sexta-feira especial aqui no Point Consagrado Turno do Tempo, que agora também soma na TV Guará, canal 23, todos os dias de segunda a sexta, às 8 horas da noite, é tudo com a gente. Vamos lá, príncipe, desce o braço. Vamos lá, Sevilha. Aconteceu assim, papai, ó. A casa caiu, foi abaixo. Literalmente abaixo. A super sequência do DJ Magno Roots, do negão Jorge Black. E a casa foi abaixo quando ele entrou na sequência. O príncipe arrasador, Nath Knifeson. Aconteceu assim, papai, ó. Como é que é, Jesus? A nós assim. Terra. É o fim, vem com o barulho. Diretamente da Liberdade, na área, curtindo. É o site Reggaeton da Laia.